it? Mas eu te mandei um telegrama há um mês. Um tele o quê? A Mitch era minha melhor amiga lá em Willows, Wisconsin, onde eu cresci. As coisas lá estão um pouco atrasadas. Eles não têm computador, não têm celular e também não têm cores. Eu tenho uma notícia incrível. Eu tô me mudando pra Malibu. Uau, você parece um daqueles canais que ninguém assiste. Alguém ouviu isso? Meninas, esta é a Midge. Oi. E aí? Oi. Olá. Vamos nessa, pra pista de skate. A Stacy vai me ensinar umas manobras animais. A gente se vê. Você entendeu alguma coisa? Que tal um lanchinho? Claro que não. Você é totalmente articulada. Eu só consigo fazer isso. Boas notícias, Barbie. Eu escrevi uma ópera rock sobre você. Que tal a gente ouvir isso mais tarde? Eu estou com visita. Ryan? Mitch? Oi? Onde você achou essas cordas que não fabricam mais? Tá. Já falo com você. Eu volto quando a sua amiga do passado tiver passado. Vá, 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 vum! Espera, eu tive uma ideia brilhante. Pode fazer uma transformação em mim. Faz eu me transformar de ultrapassada em ultramoderna. Ótima ideia. Esqueci minha partitura. Uau, Madge! É Mid. Se as coisas não derem certo entre a Barbie e eu, talvez a gente possa ir a algum lugar, algum dia, fazer alguma coisa. Seria demais, cara! A gente podia ir ao baile, ou à sorveteria, ou até à pracinha! Já sei. Vamos pegar umas ondas. Eu vou pegar o filtro solar. E eu tenho que pegar minha prancha. Vamos pegar onda! Algumas coisas nunca mudam. Fala sério, ninguém tá ouvindo isso?